Neste vídeo cola que decola traz para vocês música para estudar, música para trabalhar, música para ler, música para relaxar, música para se concentrar, música para aumentar o foco. Utilize a técnica Pomodoro para aumentar a sua produtividade e cansar menos. Experimente e diga nos comentários abaixo qual foi a sua experiência. Aproveite e faça uma excelente sessão. Parabéns! Agora que este vídeo terminou, você já se dedicou por 50 minutos. Faça um intervalo de no máximo 10 minutos. Aproveite para descansar e volte para fazer as demais sessões de trabalho ou de estudo, sendo elas no máximo 4 sessões, e depois tome uma pausa maior do que 10 minutos. Nisso você terá notado que já foi meio período de trabalho ou de estudo. Para mais vídeos como esse, se inscreva em nosso canal e deixe também o seu incentivo clicando no like.